gente, tudo bem? Eu espero que sim, começando mais um vídeo aqui para o canal, super animada, véspera de Natal, gente, que delícia. Eu quero desejar a todos vocês um Feliz Natal, um Natal cheio de paz, de saúde, das bênçãos do Senhor, que Deus venha abençoar a família de cada um de vocês aí do outro lado, que o Senhor derrame saúde, que é tudo que nós precisamos, não é verdade? Gente, eu vou trazer para vocês nesse vídeo umas comprinhas de Natal que eu fiz para estar dando amigo oculto, esposo, filhos, irmãos. Nós vamos estar fazendo uma pequena confraternização aqui à noite só entre irmãos, meus irmãos aqui em casa. E eu vou tentar mostrar para vocês. A cachorrinha melhorou, graças a Deus nós medicamos ela. Ela está bem melhor, mansinha. Vou estar mostrando ela para vocês também. E é isso, galera. Eu espero que vocês gostem, que vocês curtem. Eu quero agradecer a Deus e a todos vocês que nesses 5, 8 meses pra cá eu consegui chegar aos meus 1000 inscritos desde que eu comecei no canal. E eu vou estar mostrando cada coisinha aqui agora. Começando, gente, esse tênis aqui. Achei ele super bonito, da Gangster. Eu comprei ele pro meu esposo. Então, eu vou estar mostrando, muito bonito. Comprei esse. Nude, né? Muito bonitinho. Esse aqui eu comprei pro meu esposo, para minha menina, me aproveitei e peguei também. As coisinhas. Numas feiras mix, esses negócios aqui, gente, ó. Achei super linda essa saia, olha. Que bonita. Vou mostrando pra vocês, lógico que eu não vou falar, já falei um pra quem é, não vou ficar comentando assim pra quem é não, mas olha só que linda, gente. Tem esse detalhe aqui, muito bonita. Que bonitinho. Esse aqui, gente, eu acho que é muito curto, tô pensando em trocar, mas olha que coisa bonita, gente. A moda do momento, né? Olha que gracinha. Muito bonitinho. E essas. Essa blusinha blogueira. Gente, ela é muito bonitinha. Nossa, a manguinha dela é muito fofa. Olha que linda, gente, a rosê. Muito bonitinha. É uma carteira de couro e um cinto de couro. Tudo embrulhadinho. E aqui é coisas supérfluas, né? Coisas da Americana, bobas para comer. Tava na promoção lá. Essa torcida. Tava na promoção kit. Eu fui na Americana, tava R$28,90, 6 taças. E eu fui numa outra loja lá, Casa e Vídeo, uma loja nova que abriram aqui em BH,
E esse conjunto tava saindo 19, gente. Aí eu peguei, ó. Tirei. Esses aqui ainda só tô pra mostrar pra vocês, que a minha menina já lavou. E esses aqui ela não lavou. Só tirei e pus aqui pra vocês verem. Esses aqui eu já lavei, já estamos até usando. Esse aqui eu só tirei da embalagem pra mostrar pra vocês, ó. Muito bonitinho. De água, tá vendo? É umas tacinhas, são taças pra água. Então, assim, bem prático. Aí, comprei esse conjunto, esse e esse. Esse aqui, ele é mais compridinho que essas aqui, ó. Vendo? Ele é mais comprido e mais largo que esses. Então, só comprei mesmo porque estou precisando e a casa fica mais bonita, né, gente? Tomar uma coisinha assim nos copos é bem mais básico. Eu vou estar mostrando pra... Gente, eu tô tentando fazer aqui uma chaminé. Pra tá colocando aqui no Natal. Vamos ver como que vai ficar esse negócio. Aí eu mostro pra vocês tudo, beleza? Eu trouxe o sofá pra cá, gente. Eu desmontei ele lá da minha sala. E vou estar fazendo assim. Colei todas essas caixas. Eu vou passar um papel branco aqui, porque eu vou estar pregando o TNT. Aí, para não mostrar ali, eu colei TNT preto aqui, tudo. Ali eu vou fazer a chaminé. Vamos ver como vai ficar e eu mostro para vocês isso, beleza? Aqui eu vou ter que estar limpando isso tudo aqui. Essa gente nós vamos estar fazendo a festa. Vou mostrar tudo para vocês. Então, gente, eu coloquei os dois sofares aqui, um de frente pro outro. Coloquei as minhas mesas ali para estar colocando alimento. Ali está a Ana. E organizei tudo aqui, ó. A Melissa tá aqui, vou estar mostrando ela para vocês, ó. Tá bonitinho, ó, como que ela melhorou. Ali tá a chaminé, só aguardando os presentes chegarem, né? E é isso, gente, já ficou muito lindo. Eu vou trazer a poltrona aqui para baixo também e continue aí.
uma verdadeira bagunça, já madrugada, né? E amanhã eu envio esse vídeo hoje, né, pra vocês. Beleza? Eu espero que vocês gostem. Curte, compartilhe, comente aí o que vocês acharam, como foram as suas festinhas de Natal. Fiquem com Deus, um Feliz Natal pra todos vocês e até o próximo.